Quase dormindo aqui, tô cansado também. Limão natural. Aí, bem. Aí, top. Segundo suco preferido. Primeiro é de laranja.
Limão. Cheiro. Eu tô com sono, mas eu queria jogar. Olha que bonitinha essa skin. É uma joaninha. Fantasia de joaninha. Fala como fã de serviço? É, mas você ignora tudo que eu falo? Falei que foi meu primeiro dia, blá blá blá. Foi para onde? Foi parar em Moema, Taboão da Serra, Morumbi, Pinheiros. Vai, gato, sai daí, meu.
E aí, Bia? Eu peguei, mano. Depois que eu vi aquele meme lá. O meme dessa skin. Eu acabei pegando. Ele tá com treco de mel porque a skin dele é do Bimo, né? Ele muda algumas coisas só, não muda tudo. A joaninha, porra. Não existe abelha com abelha vermelha com esses pontinhos pretos. Pelo menos eu nunca vi. Não tô louco. Olha a orelha dela, sei lá. Ai, velho, para de tomar.
Pegou o drone, hein? Poxa demais. Tô colando. Vou ficar até que horas então? Eu tava com sono, mas tô pensando. Pensando em fazer um teste amanhã de trabalhar de dia. Porque ontem foi meu rodízio, aí eu não pude trabalhar. Depois das 8. Eu tenho que desenhar, velho. Faz quase uma semana que eu não desenho. Aí, tipo, tô fazendo minha vida. Mano, eu não falei, né? Eu peguei. Essa última corrida que eu peguei. Uma menina que a gente ficou, sei lá, 3 anos atrás. Eu fui pegar a amiga dela pra levá-la pra casa. Foi uma doideira. Na hora que eu fui atender a moça, aí ela olhou pra mim, Nico, eu olhei, hã? Eu, eita porra. E aí, Bárbara? Aí a menina é mó sapatão, né? Aí ela joga rugby. Ela falou, mano, jogando rugby só porque falaram que tinha várias sapatão. Eu adorei. Aí no final ela falou que começou a gostar. Ela é mó bonitinha mesmo. Mas é mó sapatão. Ela falou, ah, depois me adiciona lá. Aí, tipo, mano, a gente ficou tipo, caralho, que coincidência, né, velho? Tipo, 1 hora da manhã, você encontra uma menina que você ficou há 3 anos atrás e vai levar a amiga dela pra casa. Aí a gente ficou trocando uma ideia. Mano, aí teve outra mulher que eu fui levar ela pra uma casa de swing, velho. Tipo, ela tem cara de ser, sei lá, patroa. Tipo, ela aparentemente ela é rica porque ela mora em Moema. Só que ela tem cara de ser marinete, tá ligado? Aí ela ficou contando lá as paradas pra mim. Falou, mano, essa casa de swing, velho. É igual a balada, mano. Uma doideira. Altas histórias.
Ai, tô cansado. Tenho gold, velho. Preciso de gold pra fechar isso aqui. Chabot. Eles fazem bano. Thank you.
Ah, velho, eu não queria perder isso aqui. Mas infelizmente, pelo visto, eu vou perder. Sua equipe destruiu o corpo. Bela tentativa. Meu split tá muito nice. Isso eu posso te falar. É boring, é boring. Sim, é boring. Tá dando certo? Tá. É tipo, quem perder a fight agora, acabou o game.
Era pra gente ter finalizado esse game agora, mas a gente perdeu até. Era pra ter ganhado. Era pra gente ter ganhado. Se eles forem fazer esse drago, eu vou puxar a mid, velho. Acabou o game. Só dá GG. Ah, velho. O Q dela demorou demais. O E dela demorou demais. Tipo, se eu desse o E, ela não ia tomar o dano. Tava esperando acabar. Era pra eu ter matado ela. Que demora esse game! Caralho! Era pra ter acabado de novo agora. Mas não tinha minion pra levar. Essa Nico ADC aqui tá meio. A PC tá meio daorinha até. É o Timo cantando? Falando.
Era pra ter dado GG de novo. Mas o... Mas o Zeke não quis imitar o Baron. Aí a wave... As três waves que a gente conseguiu puxar não adiantou de nada, porque... Porque o Baron dele segurou. Levei uma torre. Muito burra, velho. Caralho, velho. De novo, mano. Agora nasceu os... Mano, nasceu os inib e já era. Agora a gente não ganha isso aqui. Pensando em vender minha build e fazer full attack speed pra eles levar esses inib. Urf, DVD Zinib.
Falei? Eu vou deitar, tô cansado. A gente tinha total chance de ganhar isso. Pena que a Nico não fez nem penetração. Falou, fui deitar.